Fala pessoal, estamos diretamente aqui da feira. Como é que é o nome do programa mesmo? Ah, não tem nome. Tem patrocínio? Tem produção? Nós que paga. Nós que paga mesmo, né? Pessoal, depois de 2 anos parados, estamos de volta. Acontece Senador Canedo. Enquanto isso, em Senador Canedo, intercepta Senador Canedo. Senador Canedo é gente. Samuel, Portal Samuel Moreira. Chão Goiano Podcast também lá pelo YouTube. Olha, estamos diretamente aqui da feira de Senador Canedo, visitando esse pessoal que são nossos amigos feirantes, são batalhador. Vem comigo, galera. Se inscreva no nosso canal e tamo junto. Deep riding in a dirty money, Timothy in a dirty money. I'm trying to hit. Baby, tell me what's up. Eu ia gostar, eu vou chamar. A cantinha pra dançar. Chama a Patricinha pra dançar. Junto com o Japão vou rebolar. Não deixe a galera perceber. Se ela der um pai. Deus dentro de nós, para nós ser alegre e ser feliz, que nós sem Deus, nós não somos nada. Amém. A perfeita que Deus faz na nossa vida, nós ter Ele dentro de nós, que é para nós ser alegre e ser feliz. Dependendo das dificuldades, né, meu amigo? Com certeza, não importa a dificuldade que nós já levou, que hoje nós estamos levando, que manda nós ter Deus dentro de nós. E o resto, meu filho, nós corre atrás, todo mundo fica bem, todo mundo bem, graças a Deus. Quero te parabenizar por você ser essa pessoa é excelente, todo mundo gosta de você aqui e ter esse talento, né, que você tem de esse equilíbrio total. Obrigado, dança, meu amor. Oh. Que Deus abençoe você também. Mano, tá bom, mano. O preço que é bom é só chegar, levar e o preço bom. Eu passo cartão, Pix, Telecena, Vale Transporte, Deus pega aqui, ó. Telecena? Tudo, é. Seu Francisco, quantos anos de feira aí? Quanto tempo você tá fazendo feira? Só aqui de 86 pra cá. Quase 40 anos, 30 e poucos anos. É. Quase 40 anos como tá fazendo feira aqui. Eu não tinha nem nascido quando ele começou a fazer feira aqui. Já viu muita coisa acontecer aqui, né, seu Francisco? Demais da conta. Vai ver mais ainda, que tá começando agora. Pois é. Antigamente o pessoal saía da serve e vinha pra cá. Ainda acontece isso? Saía da balada e vem pra cá pra feira? Todo domingo o pessoal vem aqui, toma garrafa, caldo de cana e nós tá aqui, vendo o estubatinho, pra servir a comunidade. Valeu, seu Francisco. Faz o convite pessoal aí pra sua banca. Olá, pessoal. Vim aqui na nossa lojinha. Francisco, preço bom. Aqui tem preço bom. Hoje é um preço especial, tomate, preço de custo, R$8 o quilo, cebola também, batatinha, tudo, limão, repolho, quadro top para servir a comunidade, preço bom. Que maravilha. Na feira da Praça da Matriz, os melhores temperos da região. Você encontra aqui, ó, na Silvana Temperos. Os melhores temperos da região. Ela já passou aquele perfume preparadíssimo pra te receber, né, Silvana? Isso, tamo aqui, ó, firme e forte, aguardando vocês. Sempre que eu não vou lá, né, irmão Lucas? Rapaz do céu, o homem é bom, viu? Olha os leitinhos de qualidade. Aí aqui você pega e coloca dentro dessa outra. Isso, pra levar lá pra banca, lá, pra mesa. Mais ou menos quantas caixas dessa aqui? Mais 4 dessa aqui que vem? Não, vem 14. 14 caixas? É. Hoje vem 14, mas tem que vem até 18. E aí, lá como é que tá a questão de ordem ainda? Tá manual? Manual tá... pra dar mais qualidade no leite, porque na ordem mesmo não dá. Tem muito cano, né? Aí pode passar os produtos certinho, que não dá a qualidade que tira na mão, não. Porque lá a gente lava o peito da vaca primeiro, enxuga pra toalha. Eu sei o processo lá, eu vi que tem que ter coragem, né, irmão Lucas? É, tem que ter coragem, força e que o trem é pesado. Eu passei um pouquinho lá, ordenando lá, já cansei já, porque tipo assim, passa um tempo sem ordenhar, cansa, né? Ah, tem que ter uma preparação, isso é igual jogar bola, tem que ter uma preparação, senão não vai não. Isso é verdade. Ó, oi, aí, ó, musculosinho que eu fico, ó, aí é só... É, não é fácil não, viu, tá pesado. Não, né, não, aqui tá, o trem é doce, mas é igual rapadura, é doce, mas não é mole não.
o rapaz nem vai passando. Primeiro, que quer trazer seu filho, dá uma passadinha aqui no Divino, dá uma voltinha, apenas 10 reais, vai valer a pena e o seu filho nunca vai esquecer, né, Divino? De jeito nenhum, não. Toda criança gosta, né? É um passeio especial, não é pra qualquer criança que anda aí, não. Não, na próxima vez, hoje que eu tô meio corrido, mas na próxima vez eu quero andar. Eu posso andar, pode, cara? Pode posso? Andar, nós dá uma voltinha ao redor dele. Ah, não. Meu, você tá me chamando de pesado? Você é maneirinho, mano. Não, eu sou maneiro, só tenho 60 quilos. Não dá, ele é só pra... É só um menino adulto. Ele é de 35, 30, 40 quilos. Ah, sim.